Pessoal, desde Viana aqui de volta e hoje, dia 23 de maio de 2021, domingão, estamos aqui, ó, mais um dia trazendo os dados do açude Castanhão. E o açude Castanhão hoje se encontra na cota 81.75. 81.75 quer dizer o quê, pessoal? Que ele não aumentou nenhum centímetro nas últimas 24 horas. Ele permaneceu na mesma cota de ontem e com isso, né, não teve aporte nas últimas 24 horas. Deixa seu like, né, seu comentário, pessoal. Vamos bater aí uma meta de 500 likes nesse vídeo. Deixa seu like e ajuda o canal desde Viana. O acúmulo total, pessoal, é de 2 metros e 68 centímetros após o dia 2 de março. Foi o primeiro dia que ele aumentou aí. Esse é o acúmulo total, né? Hoje o açude Castanhão está com 13,10%. 13,10% da sua capacidade total. O açude Castanhão está hoje com 877 milhões de metros cúbicos. E só lembrando, pessoal, que o açude Castanhão ele continua recebendo as águas da transposição do Rio São Francisco, por esse motivo ele não está baixando o seu nível, né? Tem dia que ele aumenta um centímetro, tem dia que ele não aumenta nada, mas graças às águas aí da transposição do Rio São Francisco, ele não está diminuindo. A previsão é que dia 25, né, pare para fazer a manutenção lá no eixo norte, né, para ir por média de 45 dias. Para o eixão das águas está sendo liberado 8.964 litros por segundo. As chuvas, pessoal, não tem nada de chuva nas últimas 24 horas e a previsão realmente não é nada de chuva. Valeu, pessoal, até amanhã, se Deus quiser.